Vamos lá, 2.700 quilômetros a pé por toda a extensão do Rio São Francisco em forma de protesto, pedindo que as autoridades ambientais, principalmente do Parque Nacional da Serra da Canastra, tomem providência a respeito dos javalis. Dia 1º de maio, estou saindo da portaria da Casca d'Anta, já para dar um beliscão ali na costela do ICMBio, pedindo para eles, no dia do trabalho, que eles trabalhem para poder acabar com essa ameaça na Serra. Tô pedindo o apoio da galera aí, compartilhar, tá? Esse vídeo aqui, para que esse movimento cresça. Quanto mais pessoas apoiarem, quanto mais pessoas compartilharem, mais vai fortalecer esse movimento e essa voz vai ser ouvida a nível nacional antes que a Serra da Canastra acabe, tá? Todas as explicações nos meus vídeos anteriores aí, tem flagrantes de estragos de porcos, então é só entrar no meu feed e olhar aí que vocês vão entender a história e o porquê da gravidade disso aqui na Serra da Canastra.